Está no canal errado. <laughs> estou aqui com Paulo Figueiredo, meu irmão, amigo e companheiro de batalha. Tudo bom, Paulo? Tudo bem, Alan? É... Agora estou aqui de volta. Mudamos de lugar, Mudamos né? Mudamos de lugar. Mudamos de lugar. A ideia é que a gente consiga fazer isso pelo menos uma vez por mês ou alguma coisa do tipo. Aproveitar a cortesia dos estúdios do Locals que tem feito essa parceria com a gente tão bacana, nos dando, nos dando uma casa, quando... Todo mundo tirou. Todo mundo tirou, né? <laughs> quando... Ficamos, viramos homeless, né? É, mindigos, de redes, mindigos é. né? Então, o é, pessoal tenta calar a gente, mas sempre tem os guerreiros da liberdade de expressão, e no caso aqui, o pessoal do Locals e do Rumble também, mesma, mesma empresa, né? mesma companhia, eles têm sido muito gentis com a gente, e... e na verdade, graças ao imenso crescimento que as nossas redes do Locals tiveram, eles tiveram a iniciativa de falar: poxa, a gente quer franquear vocês a utilização do nosso estúdio. Então, no fato, o fato da gente estar aqui também é um oferecimento dos nossos apoiadores do Locals, né? Sem dúvida. Pessoal, nós estamos direto do estúdio do Locals em Miami, Flórida, Estados Unidos. Uh, eu estou aqui com o Paulo Figueiredo para trazer para vocês uma nova perspectiva de tudo que está acontecendo no Brasil, porque infelizmente até aquelas do mídias mundo, né? é, do mundo até aquelas mídias e empresas de comunicação que estavam começando a ter um bom crescimento porque estavam falando a verdade até mesmo elas agora estão em, vem, em, em pleno, vem, <laughs> até elas estão em pleno declínio porque uh, colocaram uh, uma mordaça na boca deles e de algum modo de um, de um, de um certo modo todos aceitaram. É óbvio que é, ninguém consegue ficar, ninguém consegue aceitar essa escravidão por muito tempo. Então já teve até um editorial do Estadão uh, nessa semana criticando as atitudes do Alexandre de Moraes. Então se é a primeira vez que você chegou aqui, nós estamos no Locals. Alan, o que é Locals? Paulo, o que é Locals? O Locals é uma plataforma maravilhosa que se escreve local com o S no final. Tá? Então se você digita lá, no Locals. Locaux. É, locals, né? você bota lá, locals.com e aí você vai ter a oportunidade de assistir Paulo Figueiredo, Rodrigo Constantino e o, o meu canal lá no Terça Livre. Então, Mais pessoas estão vindo para Locals, né? O, o Glenn Greenwell tem um Locals muito grande. Lacombe lá tá Lacombe está vindo. O Eduardo Bolsonaro está uh, criando um Locals. O, o Pilhado está criando um Locals legal. também. Então aos poucos as pessoas estão vindo, né? E é legal que as pessoas saibam disso. Que o Locals foi criado pelo David Rubin, do. do tô até com a caneta dele aqui, ó, do, com a caneca. com a caneca dele, Report. do Rubin Report. É, ele que criou essa companhia. E, para ajudar pessoas que estavam perdendo suas redes sociais? Por causa do Patreon. Na verdade, por causa do Patreon, porque o Patreon quer uma maneira das pessoas receberem apoio, apoio direto, que eu acho que é o um modelo do futuro. Sim. O um modelo do futuro é você se liberta. Dos grandes patronos, dos grandes eh, grandes anunciantes, etc., e você vai para o modelo de assinatura individual para cada criador de conteúdo. Então, você não precisa, eu não preciso ter uma plataforma hoje. Os nossos apoiadores vão lá, a mesma coisa com você, os nossos apoiadores vão lá e pagam uma assinatura baixinha, mensal, e eles garantem que a gente continue existindo. Então, se tiver um Sleeping Giants, se tiver um qualquer coisa que seja um grande conglomerado que quer cancelar a meu anúncio não estou nem aí o importante é que eu tenha uma plataforma que tenha a possibilidade de não me cancelar então esse o Patreon tinha criado esse modelo é uma espécie de OnlyFans precursor de OnlyFans é. mas com outro tipo de sacanagem daqui né, é a política que o OnlyFans começou com figurinhas de futebol né? Figurinha de futebol é mas aqui é as as meninas as moças é, que trocam favores por dinheiro elas perceberam que era, elas podiam acessar pela primeira vez o diretamente o público. Que libertou as meninas, as moças cafetões. dos cafetões e dos estudos de pornografia. Sim. Que, que deixavam ela em condições horrorosas. Então a mesma coisa. Tá acontecendo, é. Tá gente. acontecendo. É outro tipo de. Volto a dizer, outro tipo de sacanagem. A diferença é que a gente não precisa ficar sem camisa, né? Mano? É, porque senão cai, cai a audiência da live, né? Agora, Paulo, você falou uma coisa que é. Gente, tem mas, nada combinado aqui. Hein? Nada combinado, mas é bom falar para as pessoas, só uma regra aqui para as pessoas entenderem. É, nós estamos no meu YouTube, no seu Rumble e no meu Rumble. Quem não tiver inscrito no canal do Alan no Rumble, Entra no canal do Alan no Rumble para poder é, é, conhecer o canal Terça Livre ou o canal Alan dos Santos? Não, canal Terça Livre, tudo junto. Canal que terça livre. Exato. Quem tiver no, no é, Rumble.com/barra canal Terça Livre. Terca livre. O Rumble, que é o concorrente do YouTube, que Sim. faz tudo que o YouTube faz, só que melhor e sem censura, e também sem censura no Brasil para Alexandre de Moraes. Você que está assistindo no meu YouTube é, não vai achar mais o meu canal se você não estiver no Brasil, a não sei que você esteja usando VPN. Sim. Então você pode estar tá vendo a live, mas não vai achar o meu canal. Se você quiser acessar o um meu canal, acesso o meu canal no Rumble que tem tudo que tem no YouTube e mais coisa porque tem coisa que eu não posso colocar no, no YouTube. Então só para o pessoal entender as regras digamos aqui da, da live, a gente vai fazer uma hora aberta para YouTube e, e Rumble e Locals. quem tá assistindo Locals, obrigado. A gente prefere que assistam Locals. Uh, depois a gente vai encerrar a live no no YouTube e Rumble e vamos só pro Locals e vamos fazer uma hora. Só de live, só no Locals, e os últimos 30 minutos a gente combinou de fazer só para os nossos apoiadores. Sim. Sejam os meus apoiadores, sejam os seus apoiadores, está sendo transmitido nos dois Locals Sim. simultaneamente, e é assim que a gente pretende fazer é, sempre. Da última vez a gente não, não, não conseguia ainda colocar o teu Locals e Sim. o meu Locals. Agora a gente consegue adicionar os dois. Agora a gente consegue adicionar os dois. Então uma hora aberta no YouTube. Se você tá assistindo no YouTube ou no Rumble, saiba essa live se autodestruirá em 55 minutos. <laughs> é, então entra no w. Os links estão na descrição. Tanto o link da minha comunidade do Locos como da tua comunidade eu coloquei também. Então na descrição se cadastrar é de graça para se cadastrar no Locos. A mesma coisa se cadastrar no o Twitter. O tempo que eles usam inglês é membro, né? Membro. Aí você, o pessoal, Opa. às vezes pode achar que ah não, não vou me tornar membro se não vou ter que pagar. O membro não paga. Né? É, o membro não paga. O membro é o usuário. Sim. É. É, então, é igual se cadastrar no Facebook, igual se cadastrar no Twitter. Você vai lá e se cadastra na rede social normal. E aí eles têm, além do membro, eles têm o supporter, que é o apoiador. O apoiador paga um subscription, uma, uma assinatura mensal. Na minha é 7 dólares, a tua é 10, mas é sempre um valor parecido. E, e paga por mês e cancela quando quiser. Sim. E é uma forma das pessoas continuarem apoiando o que a gente está fazendo. hoje Ou anual também, né? Tem um anual também. É. O um anual. É, eu, eu, o meu eu ainda dou um mês de desconto para quem faz o anual. Não sei se você faz também, mas dois. dá dois aí. Então. É, que é uma possibilidade também das pessoas. Eu não sei você mas hoje depois que desmonetizaram o meu canal do YouTube, me proibiram a venda de cursos e bloquearam todas as minhas contas no Brasil. A forma, a única fonte de receita que eu tenho com o jornalismo é através do Locals. O Meu também. É, então eu sei que isso no teu caso está permitindo você custear o tratamento da tua filha, é, todas as, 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 as questões da tua família que você está separado há dois anos, dois quase, anos e meio. Em julho faria três, mas nós vamos vencer. A não cidade. fará, é, não fará, não fará. Agora, Paulo, não... descentralização de base é, é, é o assunto hoje uh, aqui nos Estados Unidos, porque um banco quebrou. Não foi? É por enquanto. É, por enquanto. É. Parece que já tem um segundo, né? Signature já foi também, né? Então, já parece que já tem um segundo e hoje já tem uma meia dúzia, talvez mais, eu estava vendo aqui antes de entrar live, é, de bancos que estão com as ações já com 60% de queda. Ou seja, igualzinho estava o Silicon Valley. É, quando o mercado derruba 60%, ninguém no mercado é idiota. É. Quando o mercado derruba 60% da ação de um banco, é sinal de que é, ele talvez esteja com os mesmos problemas do Silicon Valley Bank isso só atualizar o pessoal. E, eu, eu acho que isso aí. que eu ia falar para você. Eu acho que vale atualizar as pessoas porque hoje não deve, não deve ter como o pessoal escapar disso no noticiário brasileiro. Eu até vou dar uma olhada aqui. Mas está meio calado. Não tinham falado nada na sexta-feira, é. eu publiquei no meu local e, e eu falei assim: E as pessoas não, não saiu nada que não, não saiu nada que não eu falei. É a maior quebra bancária desde 2008, desde que o Lehman Brothers quebrou em 2008 uma das maiores do estado, da história dos da, Estados Unidos. uma das maiores do, do da história dos Estados Unidos sem dúvida então nenhuma. Eu, só quero, eu quero só então, atualizar explica isso aí pessoal. pro pessoal pessoal o que, que aconteceu um banco que estava indo muito bem obrigado uh, quebrou nos Estados Unidos e, e não é est... qualquer banco é, exato. é um banco que era o, o, o banco das startups do Vale do Silício na Califórnia o banco descoladão de que financiava e, e, e abrigava as startups que são as empresas de criação no, as novas empresas o de tecnologia das, das esquerdinhas não todo de mundo esquerdo. é, é e eu, a gente pode até falar mais sobre isso porque que, então, que acontece eu, eu quero te explica ouvir. primeiro o caso Não, mas eu quero te ouvir exatamente sobre isso primeiro eu, eu vou trazer o fato porque ninguém falou do fato um banco quebrou nos Estados Unidos. Isso, isso não é uma notícia igual Fulano torceu o pé jogando futebol. É, não é um banquinho. Porque é um os banquinho. Estados Unidos têm dois mil bancos, é uma... mas tem muitos bancos pequenininhos. É um isso. dos, ele, ele, ele estava entre os 20 maiores bancos dos Estados Unidos. Então eu eu escrevi até sobre, até sobre isso, entrevistei um amigo até que nós temos em comum que trabalha no mercado financeiro, peguei o o, o que ele me deu de informação e eu hoje quero perguntar ao Paulo Figueiredo. Sobre o que, que ele pode me trazer de informações adicionais. Então, o que nós temos de fato é que um banco, que não é um banco qualquer, quebrou nos Estados Unidos e a mídia brasileira ficou absolutamente calada, a não ser aqueles, a, a, aquela notícia setorial, ou seja, aquele cara de jornal específico de economia falou que um banco quebrou nos Estados Unidos. Só que isso não aconteceu nos Estados Unidos. Ou seja, aqui não foi só um jornal ou uma, uma lista de e-mails específica do mercado financeiro que noticiou isso. Não, isso deixou todo mundo desesperado. Porque, gente, o que está que acontecendo no mundo nesse, nesse exato momento? Nós temos uma guerra entre Rússia e Ucrânia, onde você já tem participação da, do exército ah, alemão, britânico, italiano. É, é um conflito que é, é, não está não sendo um conflito... Desprezível no sentido de ah, isso aí é uma coisinha que está acontecendo ali, sempre acontece, sempre ocorre. É um conflito menor, não? Não é. é. Existe sempre aquela coisa da iminência de que, de que a guerra possa piorar é, para um lado ou para o outro. Ah, a, a vida econômica do mundo mudou muito porque a velocidade da informação está muito grande. As pessoas podem se informar rapidamente, não é, não é como outrora, onde você tinha que ficar lendo um jornal, uma folha de jornal, para saber o que estava acontecendo. E também a mudança de contratação das pessoas que vão trabalhar na empresa. Hoje em dia não está tendo aquele critério que tinha outrora. Ou seja, você está contratando porque o Fulano é gay, porque ele é negro, porque ele é mulher, porque é trans, ou seja lá o que for. Então, essas mudanças todas uh, precisam ser noticiadas como parte do contexto da quebra desse banco. Eu gostaria de ouvir até a opinião do Paulo. Nós temos não um banco pequeno. Mas um dos 20 maiores bancos dos Estados Unidos. E o assunto não é a questão econômica. Eu sei que o Paulo é especialista nisso, mas não é esse aspecto que eu gostaria de ouvir. Eu gostaria de ouvir, Paulo, de tudo que as pessoas estão dizendo sobre a, a, a quebra do banco, eu ouvi de especialistas de que o fato de não ter uma, uma diversificação na cartel uh, e a gente estava falando de centralização de receita, ou seja, você ter só um, um, um lugar onde você tem o dinheiro vindo, né? eu vou falar uma linguagem bem simples para as pessoas é, poderem entender, que é exatamente o que estava acontecendo com a gente, ou seja, você tinha sua força, acabou de falar, se não fosse o locals, eu não teria uma outra renda, e aí é, aconteceu que você estava ali com a receita de jornalismo, né? do seu trabalho jornalístico a, concentrada Curso, basicamente curso. O Jovem Pan também, mais ou menos. Jovem Pan, YouTube e tal. YouTube, era, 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 era razoavelmente descentralizado até. E, e aí, e mesmo com, com a descentralização, o Alexandre de Moraes foi tirando ali parte, é, é, foi destruindo a tua base, a minha base, para poder acabar com o nosso trabalho. Só que nós não deixamos tão centralizado assim. Você acabou de falar, já estava já tava pulverizado. Você acha que a falta de pulverização do, do Silicon Valley Bank? É um dos fatores mais importantes ali com relação à quebra do banco. Tem aquela coisa da teoria da conspiração que o nego já está falando: caralho, é guerra, fodeu, meu Deus, vai quebrar tudo, vai acabar. Tem gente que está desesperada, tem gente que está assustada, mas não está desesperada. Qual é o seu parecer? O que está que acontecendo, Paulo? Um banco quebrou, não tem notícia no Brasil, aqui só se fala nisso e as pessoas querem entender. O que está que acontecendo? Bom, é, vamos, vamos por parte. Né? Primeiro, o setor de tecnologia no mundo está numa crise gigantesca. Uh, e algumas explicações para isso. O, o mundo, graças às taxas as taxas básicas, uh, baixas de juros, e graças ao fenômeno do crescimento das empresas de tecnologia, uh, você teve o crescimento de muitas start startups de tecnologia. Startups que geravam uh, retornos fora do normal. tá porque você tinha uma taxa de juros próxima de zero, então qualquer financiamento que desse retorno era, era bom, e isso gerava uma, um crescimento em formato de bolha. Tá? E eu não estou dizendo que necessariamente há uma bolha, mas pode ser que haja. Quando você começa. A taxa de juros começa a, a subir no mundo, você começa a ter. Alguns negócios deixam de ser viáveis. Esse é um primeiro lado da história. Segundo lado foi. As empresas de tecnologia tiveram um crescimento astronômico e tiveram que contratar gente e se preparar para isso durante a pandemia. Então, porque as pessoas basicamente é, passaram a depender completamente dessas empresas. Se você olhar o crescimento e a valorização que empresas como Facebook, Google Facebook, né? Meta, né, Google, Amazon, própria Microsoft tiveram no período de pandemia e o volume de contratações que essas empresas tiveram que fazer a peso de ouro, porque não existia mão de obra suficiente no mercado para isso, você vai ficar assustado. O mesmo aconteceu com várias outras pequenas empresas de tecnologia e startups do tipo. Isso é uma coisa que os economistas, principalmente o pessoal da escola austríaca, já fala que é uma consequência de uma taxa de juros e uma injeção de dinheiro na economia artificial, artificiais, né? ambos artificiais. Então você tem é, esse lado da história, que é um pouco de economia mais chato, mas tem um outro lado importante, que é que eu acho que chama atenção nesse momento, que é o fato das empresas que é, elas trocam o seu modelo de negócio e efetivamente aquele ditado, quem lacra não lucra, as empresas efetivamente preferem lacrar do que lucrar. Então, em vez de orientarem os seus investimentos com base em é, quais são os com base na ciência na ciência né com base ci, na, ci... Ci, ci, ciência na ciência econômica, econômica. Não, é uma piada mas é verdade é mas é verdade <laughs> não é, é verdade com base no, no que dá mais dinheiro Sim. o capitalista malvado o que fez o mundo né Desde que o Adam Smith descobriu essa fórmula, que o que fez o mundo, a grande, o grande desenvolvimento industrial nos Estados Unidos, o grande desenvolvimento da economia no mundo, foram os grandes empresários malvadões que querem ganhar o seu dinheiro. É, isso é que faz o mundo, né? O Adam Smith dizia, não é a bondade do padeiro que te faz ter pão quentinho todo dia em casa. É a ambição dele de lucrar com o teu pão. E parece que nesse mundo de faz de conta da sociedade é, Nutella, parece que se esqueceu disso. Então o que, que passou a orientar o, o, a decisão de investimento de bancos e etc. O quão. Por exemplo, a gente pode falar de agenda SG, pode falar do quão o quão diverso é uma empresa, se a sua empresa, quanto que ela tem de trans contratados, etc, etc. Só que isso... É o que se chama em economia de alocação ineficiente de recursos. No caso, recurso humano. Quando você coloca. O que, que gera riqueza, né? Teoria econômica base. A associação de fatores de produção bem-sucedida. Capital e trabalho, sendo os dois principais fatores de produção sendo associados. Então, o um banco entra com capital, alguém entra com um trabalho, você tem o um capital. Através do conhecimento, você associa esses fatores de produção de forma bem sucedida e empreende e gera riqueza. Essa. É assim que se gera riqueza, não é com injeção de economia, de dinheiro na economia do, através do governo. Essa é a única forma efetiva de geração de riqueza, pra, além de trocas voluntárias. Traduzindo, ou seja, ao invés do governo dar alguma coisa para o cara que tá no trem, é só o um empresário olhar que aquele maluco tem possibilidade de vender alguma coisa, colocar aquele cara para vender o, o picolé dele no trem ir no, no, no bairrozinho dele e falar assim, ó, vem cá, você compra o picolé por tanto e tá vendendo no trem, você tá ganhando quanto? Tanto. Então, beleza, eu vou fazer você ganhar o dobro, vou investir e 60% do lucro é meu. Uh, Basicamente é, é isso. É, é, é assim, aula básica de economia. Só tem duas formas de geração de riqueza que a humanidade descobriu até hoje. Duas formas de você pegar alguém pobre e tornar essa pessoa mais rica, ou uma sociedade mais pobre transformar a sociedade mais rica. Uma é trocas voluntárias. Você tem duas bananas, eu tenho duas maçãs, eu troco com você a minha banana, a sua banana pela minha maçã. Você fica com uma banana e uma maçã, eu fico com uma banana e uma maçã. Como a utilidade marginal de cada item é sempre, ela é sempre menor, você os dois se sentem mais ricos. Sim, porque, se, por exemplo, se eu tenho 20 maçãs eu não vou comer 20 maçãs, Isso. eu escolho pegar duas maçãs, dá para você, você não tem maçã, você só tem banana, você me dá duas bananas, Isso. eu te dou duas maçãs, agora você tem uma diversidade de frutas... que. Os dois estamos aqui. mais ricos, os dois Exato. nos consideramos mais ricos, porque por, uma maçã a mais, uma banana a mais não faz diferença. Então, hum. como as trocas hoje são mediadas por dinheiro, os dois enriquecem através de dinheiro. Dinheiro nada mais é do que uma... Uma, uma, uma moeda, né, algo que serve como meio de pagamento, ou seja, um meio para que a gente faça trocas, então essa é uma forma de enriquecer por, por isso que os economistas liberais dizem Pô, quanto mais liberal uma economia for, mais livre para as pessoas fazerem trocas voluntárias é, elas são mais ricas elas ficam, essa é uma forma de enriquecer a outra forma é a associação de fatores de produção bem sucedida, então é, os dois fatores de produção principais são capital e trabalho. Então você tem um terreno, terreno é capital. Você tem lá, o terreno vale X. Você vai e pega e usa o seu trabalho para construir uma casa. No final, a, su, a soma do material de construção e do seu trabalho mais o terreno valem menos do que o valor da casa com o um terreno pronto. Então o que você que fez? Você gerou riqueza. A mesma coisa para. Na economia de um modo geral. Então, quando você tem uma tecnologia, que é um fator de produção, conhecimento é um fator de produção, né? uma ideia uma, de uma startup, você associa o trabalho daquelas pessoas e vem um banco e inve, investe capital naquilo, se essa empresa cria algo que as pessoas querem consumir, isso é um empreendimento de sucesso, fator, associação eficiente em fatores de produção. Agora, o que, que acontece se no lugar de botar um, um pedreiro que realmente sabe lidar com o peso da, da, da vou dar um abraço ao meu primo Anderson aqui que trabalhou anos como pedreiro hoje é nosso amigo Deus, Anderson antes, então assim o que que acontece se eu em de eu pegar um cara que aguenta um carrinho cheio de cimento eu pegar um maluco é uma mulher que não é uma mulher é uma, uma mulher frágil só bro, o sistema só de que ela é mulher exato o que que acontece não que não tenha mulher pra... sim sim mas assim, claro eu, eu mas... quero pegar se assim, o cara que não aguenta o cara ou a hum. mulher ou seja lá quem for eu só quero contratar porque ele é negro. Pronto, vamos botar um cadeirante. É, só porque ele é uma pessoa deficiente, precisa de ajuda e tal. O que, que acontece nesse processo? O óbvio, né? Os fatores de produção não são associados de forma bem-sucedida ou de forma menos bem-sucedida e a sociedade gera menos riqueza. Você acha que os caras vão acordar? Não. Então, o meu ponto nessa história é: quando você, um, um banco ou qualquer instituição, começa a alocar investimento. É, com base não mais no lucro e sim com base nessas pautas ambientais ou, é, ou, ou de diversidade, as pautas chamadas woke, as pautas da lacração, os investimentos não dão retorno. Enquanto o capital está barato na economia, taxa de juros artificialmente levada a zero, enquanto o, o, o governo está injetando dinheiro que nem um maluco na economia, essa conta demora para chegar. Mais uma hora Você tem tanta abundância de recursos e uma explosão de conhecimento tão grande que as margens são tão gigantescas que essa conta demora para chegar. Mas uma hora chega, principalmente quando a taxa de juros tem que voltar a um patamar razoável, que é o que a gente está agora, com taxa de juros acima de 5, 6%, começa a voltar para os patamares normais históricos americanos. A conta começa a chegar. Sabe quando isso aconteceu na minha vida? Ah. Eu era novinho. É, você deve ter visto isso, o pessoal vendia picolé em casa, né? Uhum. E aí eu tava direto. O sacolé. No... Não, não, o Pitilé, acolé, a Sacolé? Não, a Sacolé e o Picolézinho mesmo, né? Uhum. Eu, eu, por exemplo, eu sou de Osvaldo Cruz, O dragão, do... dragão chinês? Dragão chinês? Dragão chinês? Não, era, era quase o dragão chinês era Picolé Boneca. Não boneca chegou... não, não, não chegava na barra. Não, não chegava na. Então, eu cresci em do Cruz, né? do lado <laughs> de madureira. E aí eu tinha uma fábrica ali do lado então eu cresci vendo os cara do trem descendo na estação de João do Cruz aquela fila enorme solzão quente os cara assim sexta sábado domingo cedinho cedinho sete horas da manhã eu tava às vezes eu tava indo para a igreja ah, seja quando eu era da igreja Batista ali que era na rua da igreja Batista primeira igreja Batista de João do Cruz ou seja quando eu tava na igreja católica na, nas duas vezes cedinho domingo de manhã cedinho os cara estavam ali fila né com um isoporzinho para comprar o picolé e Aí, eu, só que quando eu era novinho, bem, bem novinho, é, eu queria ficar ali comprando picolé. E aí, eu falei para o meu pai que eu, que eu queria vender picolé. Meu pai foi lá, comprou. Falou assim: Ó, eu vou comprar. Mas você é que vai ter que pagar o preço que eu dei, ou seja, o crédito, né? Você vai ter que pagar. Não vou usar o termo técnico, vou usar bem simples meu. pai botou ali tanto, vamos dizer que assim, ele botou 10 reais ou 15 reais. Mas você vai ter que me devolver esses 15 reais no, no final. eu vou te ensinar aqui a calcular para você poder vender o picolézinho. Você, na época, se eu não me engano, era 9 centavos que você comprava e você vendia 15. É o picolé. Hã? Você vendia 15, centavos, 15 picolé. centavos Então você precisava vender o picolé a 15 centavos, pagar os 9 que o preço de custo do picolé, e... e devolver o custo de capital do seu pai. Exatamente. O nome disso é custo de capital. Exato. Mas o que, que aconteceu? Eu fiquei espanto pro colé, velho. Eu fiquei, fiquei consumindo <laughs> agenda woke. <laughs> eu fiquei consumindo a porra do colé ao invés de conseguir vender. Óbvio que eu era muito novinho, meu pai só queria mostrar para mim o seguinte: se você não administrar bem aqui, o dinheiro que tá sendo investido, você vai se ferrar. Exato. Mas isso foi um aprendizado assim, de novinho. Eu era molequinho, cara. Meu pai fez isso comigo. Ele sabia que não ia dar certo. Aí depois ele falou assim: eu sabia que você não ia. Ah, você não ia conseguir. Seu pai sabia que você ia se ferrar. Sabia, mas ele fez para que eu tivesse a experiência de ver que a coisa não ia funcionar. Você teve um bom pai. É, mas foi bem legal isso. Pessoal, uma pausa rápida aqui para duas coisas. Eu gosto sempre de explicar tudo em detalhezinho. O Paulo mencionou aqui agenda woke e agenda ESG. E o woke é uma palavra em inglês que significa desperto, despertado. E os americanos, a esquerda americana, é, ela usa esse termo com uma Eles usavam mais, agora eles estão abandonando é, porque é. começou a virar. Virou padrão, Peg, né? Virou pe, pegar mal. É. Mas é, é o lacre. É o lacre. É. Eu, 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 eu acho muito difícil traduzir o woke, mas eu, go, eu como traduzo, traduzo de agenda da lacração. Boa, bem melhor. Agenda é. do lacre. É o, é o, é o é a melhor tradução que eu achei até agora. Porque... E esse negócio tem em português, né? Em inglês significa go woke and go broke. Né? Ah, Ou legal. seja, desperta quem... e quebra. Ou seja, quem, é o quem lacra não lucra. Não lucra. Então, eu acho que tem o, o, a gente arrumou um trocadilho bom com Go, Go, Go e Go Broke. E isso ia falar da agenda ESG. É, não, aí aí o, o Paulo falou né, desse período que demora para que aquele investimento, ou seja, tem tanto dinheiro para investir que eles não estão preocupados com o lucro, mas uma hora a conta chega. Né? E exatamente isso que aconteceu comigo quando eu estava vendendo picolé quando eu era novinho. Né? Chegou uma hora meu pai falou assim: agora deu, <laughs> você não vai mais ficar. É, eu não vou ficar comprando para se você não vai conseguir vender, né? você mal está conseguindo pagar. E eu vendia só para os colegas ali, que, que jogavam é, futebol de botão, jogavam um, uma bolinha na praça comigo, ou brincava de bola de gude na rua. Então, só vendia para os coleguinhas. Mas mesmo assim, chegou uma hora que eu consumi tanto que eu não consegui mais vender. Então, é exatamente isso que o Paulo está falando. E a agenda ESG é essa coisa do, da agenda verde, né? ambientalista onde você... tem até coisas interessantes, como por exemplo, não a agenda em si, porque eles são sempre pilantres, né? eles usam certo. alguma coisa atrativa para depois é, transformar aquilo numa, numa arma, né? que é um verbo que eu gosto muito aqui nos Estados Unidos, quando eles falam assim, weaponize, né? quando é para você utilizar alguma coisa como arma. E eles usam essa agenda como arma. Então, por exemplo, preocupação com lixo, preocupação com o meio ambiente, preocupação com as fontes, por exemplo, uma nascente... Não, a preocupação com o meio ambiente é uma preocupação conservadora. Claro. Né? O, o cara que criou todos os parques. Bom, o Roger, o Roger Scruton falava disso bastante, né? era um grande defensor disso, Sir Roger Scruton no, no Reino Unido, um dos grandes nomes do conservadorismo do século XX e, e um pedacinho do XXI. Uh, e o cara criou todos os parques naturais aqui dos Estados Unidos, todos os parques florestais, as reservas florestais aqui, foi o Ted Roosevelt. É, que era apaixonado pela natureza. movimento visitou a Amazônia. É, o movimento cons conservacionista, eu acho que é a tradução, que fala da conservação das belezas naturais, etc., é um movimento conservador. Os conservadores são os grandes defensores da natureza. O que entra na pauta ESG. Que, e eu acho que as empresas devem se preocupar em contribuir com a natureza, etc, etc, mas esse não deve ser o critério. O que entra na, na, na pauta ESG tem a ver com mudança climática, muito fortemente com mudança climática, que é no mínimo um assunto que deveria ser mais discutido, eu estou dentro do lado do que se chama de céticos da mudança climática, é, ou melhor céticos da, da influência do homem nas na mudança climática e das consequências nocivas que as mudanças climáticas é, trariam ou seja, se o homem interfere no nascer do sol não. é, é se, o, se o homem se a quantidade de co2 que o um homem produz sim, sim. é o suficiente para interferir no clima ou se esse é um fenômeno que aconteceria de forma automática e se a mudança climática ela realmente é nociva, porque ninguém fala do lado positivo do aumento da quantidade de CO2, por exemplo, na atmosfera, que está gerando, aumentando a área verde no mundo de forma gigantesca. Regiões que eram desérticas estão, porque quanto mais CO2, mais plantas você tem. Quem matou aula de biologia na escola não sabe disso, mas é. é, é um... Eu super indico o Ricardo Felício sobre esse assunto. É, Eu acho que para um... mim é. Um... Eu conheci no CIPEC uma brasileira que era PHD no assunto, trabalhando numa ONG no assunto. Queria até ter pego o contato dela, não peguei, mas. É... Eu, o, meu, o meu ponto nessa história, é para concluir o um negócio do Silicon Valley Bank e do outro banco também, Signature. Signature Bank e dos outros bancos, agora parece que o First National, não sei se o First National, algum outro banco estava quase quebrando também, enfim. É, o pró, quando eu falo sobre a agenda Walk, né, o próprio banco, é, eu, eu dei essa notícia, tá no meu Locals hoje, é, eu queria abrir aqui, olha o seguinte. O banco, o Silicon Valley Bank, passou meses e meses sem chefe de avaliação de risco porque o, o, o chefe do banco da, o, da, na Europa, Reino Unido, etc., etc., estava organizando é, campanha de orgulho LGBT, dia da visibilidade lésbica é, e essas coisas. É, lista de modelos LGBT mais excepcionais de 2002 que o banco se orgulha de ter entrado. Luta contra o racismo. Então, luta contra o racismo. Todas essas coisas é, eram, eram as iniciativas do banco. E o banco não tinha uma pessoa cuidando da avaliação de risco. Então, eu falo que isso é um problema e é um problema de consequências grandes, porque eu vou dar um número aqui para as pessoas, tá? É, no, no o, o Google fez uma demissão em massa no Brasil, demitiu mais de mil funcionários, né? O Google demitiu mais de mil funcionários no Brasil. Agora, recentemente, duas semanas atrás, dez dias atrás. O Twitter também por outros motivos. É, o Twitter demitiu todos, mas o Google demitiu mais de mil. Uma coisa horrorosa, uma barca, foi um monte de gente embora. O mesmo Google desmonetizou o canal da Jovem Pan, que faturava, e eu vou cometer aqui uma confidência, faturava 30 milhões por ano e o o Google faturava os outros, outros 30, porque é 50-50 divisão. Então, 30, 30 milhões foram jogados no ralo por uma decisão política, ideológica, ideológica de lacração. Eu, eu não sei, mas se você fizer a conta, 30, divide assim: é, 30 milhões pelos mil funcionários. Que, que foram mandados embora. Você podia manter os 30 da Dá 30 mil por ano. Não, não dá para pagar o salário de todos, mas. Pô, 30 mil por ano a mais. Um cliente. Quantos outros? É, meu isso, canal isso, foi desmonetizado. Isso é de monet... falar agora. Isso, o meu é canal livre, foi desmonetizado, o você... Terça Livre. Quantos outros. E você Revista pega. Oeste. É, Revista Oeste. Aí você pega uns caras, vou entrevistar a Tele, ele vem até aqui semana que vem, o Luiz Deve estar com um canal desmonetizado também, pô. Tem um canal com um de visualização. Vai pegando esses caras todos. Canal do Negão, não sei se tá monetizado. Gustavo Ga... Vai pegando esses caras todos. Eu tenho absoluta certeza. Que só com a direita. Que só com a direita desmonetizada do YouTube no Brasil. Daria pra pagar os funcionários. Você pagava os mil funcionários. Então a conta, filhos. A conta. Deixa eu olhar para aquela câmera ali. A conta Sim. chega, queridos. Sim. Você quis lacrar? Como é que tá a tua vida de desempregado agora lacrando? É. Quando, você quis, quando você apertou o botão para desmonetizar o meu canal? Tá, tá maneiro? Então é a mesma coisa para os investidores. E olha, tem uma porrada, não pensem que não vai ter consequência. É, essa é a pergunta aqui, tem uma pergunta aqui a da, da Tati, é, Tassi, né? Tassi73. Ela perguntou assim: Paulo, você acha que isso pode afetar e quebrar banco no Brasil? Então, qual é a questão? A questão da dificuldade é o risco sistêmico. Por quê? Quantos. Não é só banco. As pessoas estão encanadas quando pensam que é bancos. Quantas empresas brasileiras tinham ativos no Silicon Valley Bank? Ah, se eu não me engano, acho que a, a Poder 360 ou o, o Valor Econômico estavam noticiando. Tinham várias empresas, tinham mais de 10 milhões de dólares aplicados no Silicon Valley Bank brasileiras, várias empresas brasileiras, que não conseguiram resgatar o dinheiro. Se essas empresas vão conseguir honrar os seus compromissos, se não conseguem honrar os seus compromissos gera um problema em outros credores, que também não conseguem honrar os seus compromissos, que também não pagam os funcionários, que também não conseguem honrar os seus compromissos. Isso gera um risco sistêmico. Aqui nos Estados Unidos é um banco que tem investimentos de outro banco, que tem ativos num outro banco, que tem... Ativos. O mercado financeiro hoje é todo conectado. Fizeram essa pergunta que a Tassiane... A Tassi, Tassi, Tassi 23. Tassi né, 23. Fez 73, desculpa, 73. 73. Perguntou agora, fizeram essa pergunta para o Joe Biden. Eu vou botar no meu Locals o link de como o Joe Biden reagiu à pergunta. Ele ficou perdido, pareci, pareceu que desligou o botão, não, não tinha no teleprompter, não sei o que houve. Desligaram o botão. Ele ficou perdido e ele sai da Casa Branca, tadinho. Porra, igual um velhinho no, no asilo perdido de onde é que é a enfermaria. Então, esse cara é o líder do mundo livre que tá controlando a economia mais poderosa do mundo. Esse cara é. E claro, vão entrar agora as medidas anticíclicas e o cacete, só que o mundo já tá no talo. O Fed já tá. O tá, Fed estava para querendo enxugar a balanço, tá aumentando taxa de juros, agora vai ter que fazer medida anticíclica para evitar quebradeira de banco. Vão de novo reprisar o que fizeram em 2008. Então é. é... Para a dona de casa que está nos assistindo, é o Federal Reserve. Eu tenho muita tia Não, faz, querida, claro. Eu também, óbvio. Tá óbvio eu também gosto de explicar, é bom mesmo. É, é o Federal Reserve. Federal Reserve é o Banco Central americano. Exatamente. Que é uma versão, versão americana corretinha do BNDS <laughs> Não do, do, que, do, do banco hora, central não, do banco central brasileiro mas é nunca também... foi bem BNDES. o que aconteceu é. foi que em 2008 para vi... para não porque virou um, Obama, um negócio né? que não existiu é. eles compraram os ativos podres e tem hoje tem um balanço gigantesco de ativos que eles com... prometeram que iam desfazer mas eu como esse negócio do Silicon Valley Bank aconteceu há pouco tempo foi sexta-feira eu confesso que eu ainda tô é, o mundo, não sou eu, o mundo tá apurando quais são as consequências, porque quem lembra da crise de 2008 também começou assim. Então é por, é por isso que eu uso essas às vezes essas comparações que são desproporcionais e às vezes até um pouco in, in, é, imprecisas, mas é para o brasileiro entender. Assim como o BNDS foi ajudando os campeões nacionais, né? o Federal Reserve também aqui com o Obama ajudou a galerinha, General Motors. E, e outros aqui colocando graninha lá então para você fazer uma analogia e entender perfeitamente o que está acontecendo e é, eu quero agora parabenizar aqueles investidores que não são idiotas e que são absolutamente espertos que são os assinantes do loucos porque é o investidor que não está fazendo como esses investidores milionários que estão colocando dinheiro em banco e tá chegando neles, e tá todo mundo se ferrando. Você que assina o locals do Paulo e o meu, você é completamente diferente e muito mais inteligente. Porque você tá ajudando com que nós possamos estar aqui tendo esse bate-papo que não existe na TV brasileira, isso aqui pode chegar no seu patrão, no seu funcionário e a sua empresa, o seu negócio, a sua família, até o pessoal da tua igreja vai uhum. se beneficiar exatamente porque a gente está tendo um bate-papo que deveria estar na TV, deveria estar no rádio e não está porque não tem investidores inteligentes, só você. Então, a é você que assina o Locals, você que assina o conteúdo do Locals do Paulo e o meu, você não é burro como esse pessoal que colocou dinheiro nessas empresas que quiseram lacrar. E agora estão se ferrando, quebrando e vai ter consequência para todo mundo. Então, a você que é assinante do Locals, meus parabéns. Né? A gente está com quase 15 mil pessoas nos assistindo agora nas múltiplas plataformas. né? Essa live está no meu YouTube, no seu, no seu Rumble, no meu Rumble. No, no, os links estão na descrições para quem quiser e eu acho que vale a pena entrar. No meu Locals e no seu Locals, lembrando que a gente vai pro Locals daqui a... Menos de 20 minutos. É, passou a... É, a gente vai pro Locals e vai só pro Locals. Então, pessoal, entra no link aqui da descrição, porque esses. E pode entrar como membro tanto do meu locals quanto do do Alan. A live está sendo transmitida dos dois. Mas os apoiadores, os nossos apoiadores, são quem garantem a exibição desse conteúdo para todos os 15 mil. <coughs> e depois esse vídeo vai ter centenas de milhares de visualizações. Nos cortes, etc. Mas quem propicia isso? Todo o entendimento, etc. etc. Quem propicia esse tipo de coisa é você, você que está em casa uh, e que é nosso apoiador no Lucas. Então, quero fazer um agradecimento especial a você, o seu, sua doação por cartão de crédito. Entra direto nas nossas contas bancárias das nossas companhias aqui nos Estados Unidos. Então, tá protegido, tá seguro, etc. Uh, e. e, e tem que ter esse agradecimento aqui especial a essas pessoas né Paulo assunto de economia às vezes é meio chatinho eu quero mudar recentemente eu fui pela segunda vez a primeira vez se eu não me engano foi uma cortesia sua né? e a, primeira, a segunda vez foi uma cortesia de um amigo minha fui assistir ao Jordan Peterson e fiquei impressionado na primeira fiquei mais ainda impressionado na segunda assisti um um palestrante que é um, um, um ele é psicanalista né Psicólogo clínico? Ele é psicanalista. Um psicanalista. Não, ele é. não é psicanalista ele, ele, ele é isso mesmo, psicólogo clínico. É, ele é um psicólogo clínico é. que lotou um ginásio maior que o Maracanãzinho ou do mesmo tamanho do Maracanãzinho. Eu vi isso, ninguém me contou. É, é maior, é maior. Ah, a né? a, a, a fla, é, Flarina, que não tem nada a ver com o Flamengo, só pra deixar claro. Ainda bem, graças a Deus. É, graças a Deus. É, você vai era, Sou Vascão, pô. Ah, olha só. É, pô. Você é vasco, pô. É, eu nunca roubei, eu sou tricolor. Já é. é. É, então já tá bom. <laughs> é, já, já Não, tá deixa bem. eu mandar um abraço pro meu cunhado que é flamenguista. Foi tristão lá pra Marrocos e sinto muito, Rogerinho. <laughs> tá atrasado, essa cara tá atrasada. Vamos, vamos falar é, assim pra é... É... Mas o, a o Arena é arena, arena gigantesca, cara. Tinha um, tinha um, tinham lá 10 mil pessoas, digamos assim. Gente. 10 mil pessoas pra assistirem um psicólogo clínico falar. Sobre, no caso, a, a discussão dele foi a comparação do marxismo com a com, com analogia psicológica, com fenômenos arquétipicos, é, históricos... Milenares, e, né? Milenares. Eu, eu, e eu, ele... eu, vou, eu quero fazer essa introdução. O, o, a palestra dele foi... Ui, foi, foi, Ui. <laughs> introduz com cuidado. <laughs> Ei, Paulo. Mas vamos lá. O Jordan Peterson, ele, de modo muito espontâneo, é, com um rico vocabulário uh, na língua inglesa. É algo que eu sinto falta às vezes de assistir em influenciadores, jornalistas, analistas, políticos. Uh, o Peris é um homem que tem um rico vocabulário uh, da língua inglesa e ele estava apresentando um fenômeno que ele estava observando e que está sendo objeto da conclusão do seu último livro, que vai terminar em um mosteiro na Áustria. Eu até escrevi um artigo lá no Locos, para quem é. O pessoal que está aqui no, no Locus viu o artigo que eu escrevi sobre isso e ele estava ali uh, dando prioridade a essas pessoas que estavam querendo assisti-lo e ele deixou de ir a uma pessoalmente não, a uma audiência a no audiência senado no senado na qual ele foi convidado como especialista para falar do problema da, da tal da inteligência artificial e o que deixou o que o deixou assim perplexo né não, não perplexo no sentido oh, não sabia o que isso ia acontecer mas o que ele queria analisar e observar era o fato de que os próprios esquerdistas que o cancelaram para que ele não fosse convidado ao senado mentiram porque ele já tinha dito que não poderia participar presencialmente e que poderia se, se aquilo poderia ser feito por zoom ele topou e aí quando depois a esquerda fez uma movimentação para poder cancelar a presença dele lá no senado americano é, eles mentiram dizendo que ele não queria aparecer não queria estar lá. E aí o Jordan Peterson fez toda uma análise da inveja, da mentira e dos motivos que levam a mentalidade revolucionária, ou seja, a esquerda, os comunistas, a fazer o que eles fazem. E aí depois ele fez uma abordagem uh, explicando que as origens da mentalidade revolucionária e do marxismo são anteriores ao próprio marxismo e de alguma forma o Jordan Peterson falou, e eu estou observando uh, que nós podemos fazer uma analogia com Relação ao que aconteceu entre Caim e Abel, independente se Caim existiu, Abel existiu, se o fato é um, é um relato histórico ou não, etc. Ele fez uma abordagem absolutamente fenomênica, ou seja, trazendo o fenômeno, trazendo o, a, a, a história de Caim e Abel como a, um, um relato da mentalidade revolucionária. E foi brilhante. É um arquétipo psicológico, um arquétipo. mas foi brilhante. Eu escrevi pra lá usar arquivo, o dos detalhes em detalhes, foi brilhante. Mas o que me chamou a atenção, Paulo, é o fato de você ver jovens, casais e pessoas de todas as idades. Eu estava eu tava com a Natália, né? Você, você viu, a gente depois saiu para jantar. É... E, e o doutor Marcelo Ribeiro também com a gente, tava, tava com a gente lá. Além do, do querido mestre Pedro Valente. Você sabe que agora o Viva... O Viva, o Viva do Viva Freio tá fazendo Jiu-Jitsu com o Pedro Valente também. É mesmo? É, que legal. E agora eu vou levar o Justin. Hey Justin, you gonna do Jiu-Jitsu now, right? I am. Yes. Yeah. Cool. Mais, mais um, mais um Jiu-Jiteiro. Pedro Só Valente falta vai dar. Só falta Lacombe você. Também faz. Já tá é pô, exato. É, Jiu-Jitsu é, é o, Você sabe que no Jiu-Jitsu, na galera do Jiu-Jitsu, é todo mundo conservador, né? Sim. Todo mundo. Tem que ter uma ligação para esse troço. Né? É mas um, é um assunto para outro dia mas o que eu tava falando que eu, é que eu fui com a Natália a, a minha namorada lá para o evento e eu, o que me chamou a atenção ela era a quantidade de mulheres bonitas não era não era mulher mulher beleza mas mulheres bonitas é que eu, eu não, não é a minha praia mas homens bonitos também tirando a gente Pesso, eu quero dizer o seguinte pessoas que se preocupam com a beleza. É isso que eu quero dizer. Não tinha ninguém de cabelo azul. Não tinha, as pessoas não estavam. É, porra, com roupa rasgada. Toda... Eu, eu tenho uma tese sobre isso. Não, imagino. É, não, mas, quer, mas, quer mas, ver? Eu quero, quero ver. Você já foi atormentado no trânsito, na fila do banco, é, sei lá, no colégio, por alguém muito lindo tipo, é uma mulher linda, maravilhosa. Constantemente aparece e atrapalha você no trânsito, na fila do banco. Eu sou todos os dias, né? Natália me atormenta não, não, todos não. os não dias. Vai, não, vale. E aí, você tem justiça com ela. <laughs> não, justiça não, porque são duas verdades. Uma eu que ela na é Natália. linda não, e, eu segundo, eu que ela me atormenta não, todos os dias. Você não atormenta, não, Natália. Mentira dele, fake news. É por isso que os caras perseguem você, por causa de fake news. É. Quem que tá no inquérito <laughs> das fake news aqui? Os dois. Então. Mas vamos lá. Você não é atormentado por pessoas lindas ou seja, gente feia é um problema é. cara, se você é feio, faz que nem eu cara. estuda, não enche o saco de ninguém já é, já é um... De, tá de bom tamanho que se tu é feio assim, você já vai fazer merda não, é que... assim <laughs> vamos lá eu, eu, eu ia pro... Eu, ia pro eu, eu acho que tem conexão com o que você tá falando quando eu vi aquelas pessoas lá eu vou, eu vou te dizer qual é a minha sensação tá essas são as minhas pessoas e eu, já eu tinha um pouco essa sensação num dado momento na igreja, eu já, hoje já não não, não vejo tanto isso, porque eu acho que o cristianismo está passando por alguns problemas de profundidade de, de pensamento, a igreja evangélica tem se tornado meio fariseica, digamos assim, mas... Não só, né? É, não Os só. A é católico, é, sofrimento nosso. Agora. Dá pra gente falar um. <laughs> a gente pode até fazer a última sessão só sobre Sim. problemas dos evangélicos e dos católicos. Mas. O que eu quero dizer é que eu olhei aquelas pessoas, aquele grupo de pessoas, as mulheres bonitas, bonitas, tradicionalmente bonitas. E não bonitas e todas. Mulheres de saia, com, com coisas sensuais até, mas não e, e, excessivamente... É, não, sexuais não nada, extravagante. nada extravagante mas com, com a beleza com a sensualidade que é característica da mulher uhum. é, os homens homens bacanas bem apessoados homens homem que você olha e fala esse cara tem testosterona Sim. nada de soy boy nada de o soy boy para quem não sabe os, os meninos soja né os garotos soja nada de soy boy que são meninos meio andrógenos. Ah, e, e, e o Dave Rubin, num dado momento, faz uma pergunta na plateia, né? Pergunta assim, quem é, que é conservador? Aí, pô, 99% das pessoas... Aí ele per pergunta, quem é libertário? Aí, pô, um, um pouquinho... Quem é liberal clássico? Aí, tipo, é um, um pouco... Vai diminuindo. Né? É, vai diminuindo. Ele até brincou, liberal clássico. Ah, vocês, vocês são conservadores. É. Porque foi o caso dele, né? Que era um liberal clássico e hoje se diz que é, diz que é conservador. E quem era é esquerdista? Gritou um cara. Um cara. Então... Eu contrasto isso com esse final de semana. Eu fui num lugar badalado aqui de, de Miami. Sentei com a Natália e falei. Puta, quanta gente feia aqui! Que gente esquisita. e Que estranho. pessoa. Exato, gente eu lembrei, eu lembrei eu disso não, na hora. <laughs> Porque. Que coisa. Isso eu acho que isso. Esse cuidado, etc. Você pode ser casual, você pode ser simples, mas esse cuidado. Tem a ver com as pessoas que, que acompanham o Jordan Peterson. E eu falo isso especialmente para o Brasil. Você é um cara sempre também muito alinhado. A gente tem estilos diferentes, né? É, eu só tenho essa camisa preta, já me perguntaram se eu só tenho ela. Mas, é, quando eu conheci a Natália, ela abriu meu guarda-roupa e falou Caramba, você tem camisa que não é preta? Nem sabia. <risos> <risos> Achei que era tipo o guarda-roupa do Cebolinha, sabe? Só Sim, a camisa tá verde. <laughs> é, mas... Eu acho que as pessoas devem voltar a ter uma preocupação com a estética. E Eu falo isso para o conservador brasileiro, porque você pega, por exemplo, já que a gente faz uma comparação de direita e bolsonarismo, né? O Bolsonaro é um cara zero ligado na estética. Uhum. Ele é zero ligado. Ele está sempre porra live feita de um jeito amarrado com um fio passando, com Benjamin, sei o quê. É... A forma como se veste. E eu acho que às vezes a direita brasileira confunde a autenticidade com o tosco e o desleixo e o Jordan Peterson é um cara que prega o cuidado com você ele fala tem uma das regras no, no Rules for Life que é para você pegar um ambiente da sua casa e torná-lo mais bonito possível a, a, o, o Roger Scruton fala da beleza da importância da beleza o conservadorismo é ligado na beleza na estética etc então, isso me chama muita atenção. De, e eu acho que isso é uma mensagem importante para o conservadorismo brasileiro, que é... Tentem ser o mais bonito que vocês puderem ser. Né? Nem todo mundo vai nascer com a gengiva do Alan, com esse charme, mas tentem ser... Eu não tá, a câmera não tá pegando a sua gengiva maravilhosa. É oh, assim, could you show Alan... <laughs> Eu vou me apaixonar por mim mesmo depois de ver isso. Não, mas tentem ser. Uh, I'm making fun of his, gum, his gums. <laughs> uh, tentem ser o mais bonito que vocês puderem. Sim. Tentem cuidar dos seus corpos o melhor que vocês puderem. Porque a destruição da beleza vem da esquerda. O feio, o tosco, o chocante vem da esquerda. Ontem eu tava no, no Target, que é um. um Sei lá, uma CA aqui dos Estados Unidos. Então, talvez, sei lá. Não... Nem, nem sei se existe CA ainda no Brasil. Mas... Não, acho que não sei. Sei lá. O Target é uma, uma, um supermercado, um Walmart, um mesbla. concorrente do Walmart, uma Mesbla, sei lá. Só o boy logo pega uma Mesbla. Tá com menos de 30 anos, não sabe nem o que é. Nem é. Eu tava vendo um outdoor de roupa e aí tinha os modelos. Juro pra vocês. Não um, cabe aqui nessa cadeira? Uma, uma era gorda que não cabia nessa cadeira, uma baleia com. Porra, com certeza, problema de pressão, diabetes, todos os problemas de saúde. O outro era uma mulher que era uma. Não, era, não, era, não tem nada a ver com ser negra. Tem, porra, negra é mas era uma negra com cabelo horroroso, branco. Sem fazer e sem maquiagem no rosto. Que sem sacanagem. Parecia a bruxa do, do, do King Kong Skull Island. E uma outra era uma japa. Gorda, só gorda, não era obesa, só gorda. E então, as sei, três eram. Ou seja, ao invés de ter uma, uma, uma mulher bonita, japonesa, uma mulher bonita. Claro, uma, uma negra é bonita, um negro, uma mulher japonesa. Simplesmente pega e... E, e por quê? Porque é a destruição da beleza. É a destruição do belo. E isso tem a ver com o que o Jordan Peterson falou lá, que é antigo. Que não tem a ver só com o marxismo, e por isso que o marxismo cultural é tão bem sucedido. Porque é a inveja. É a inveja do Caim contra o Abel. E eu achei lindo que ele fala. Ele, ele pegou o aspecto da, do sacrifício com o. reward. Como é que é? Recompensa. recompensa. Isso e é uma recompensa. coisa do Jordan Peterson muito característica dele. A comparação dos sacrifícios bíblicos. com, com, com a, o sacrifício que. Ele diz que é uma ilustração psicológica, que as pessoas... Uma representação psicológica. Ele não entra nas, ra, nas razões religiosas. Sim. É, né? Mas é, é uma representação psicológica de algo que nós temos que fazer na vida. Então, e é bastante evidente isso, até se você parar para pensar, mesmo do ponto de vista teológico, que quando alguém sacrifica um animal... Numa sociedade onde os animais são os maiores bens que você pode ter, quando você sacrifica um animal para Deus, você está dizendo o seguinte: eu abro mão do meu bem material pela certeza. não qualquer um, né? mas o melhor. O melhor. O, melhor o meu, o meu melhor. o meu melhor. O primeiro. O primogênito. Sem mácula. O melhor. Eu abro mão de um bem material com a certeza de que o transcendental vai me recompensar. Não pelo sacrifício em si, mas pela minha fé. E como prova de que é, aquilo que está para além de mim, ou seja, da transcendência, como prova de que aquilo é superior a mim, ou seja, um sinal de humildade, um sinal de um reconhecimento da pequenez, da própria pequenez, ou seja, você entender que dar isso a, no, na linguagem cristã, né, dar isso a Deus é reconhecê-lo como o Senhor só que aqui não, não quero fazer essa abordagem teológica que, que eu achei lindo que o Jordan Peterson fez é porque a abordagem não é, porque fenomênica é exato, que é o que ele fala, era a submissão ao transcendental sacrificando algo que você tem e, e a, a abordagem fenomênica que ele fala, ou psicológica como ele chama, é que quando nós abrimos mão do nosso lazer, do nosso tempo para trabalhar, para dar duro para nos esforçarmos nós chegamos a algo nós sacrificamos o nosso lazer, a nossa diversão, o nosso prazer em busca que é o que é o melhor que a gente tem às vezes também no melhor da nossa vida, na juventude, etc, em busca de uma recompensa futura. Na certeza de que um espírito Deus vai nos recompensar. e ele, e ele faz essa, essa é uma comparação que o Jordan Peterson faz que é muito boa e eu acho que é uma explicação muito boa, não completa, teológica, mas psicológica para ajudar, por exemplo, os jovens que têm muita dificuldade na sociedade atual em entender, por exemplo, por que Deus pedia sacrifícios é, é, no, no Antigo Testamento. Ou, ou pedia sacrifício aos judeus, né? Os judeus eles ainda, eles ainda acreditam que até hoje é, Deus ainda pede sacrifícios. É, mas... Eu acho que é uma explicação muito boa. Eu, e, e o marxismo é, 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 é o contrário disso. Eu estava hoje tendo uma conversa e falando de como dois amigos que eu tenho que trabalham com estética estava de novo conversando com a Natália, como dois amigos que eu tenho que trabalham com estética tão bem financeiramente, tão bem e eu, e eu fico feliz porque eles trabalham duro comprando barco, casa, bem pra caramba. E, e a Natália tem uma amiga que trabalha com estética, também tá aqui nos Estados Unidos, e a minha mulher não sai do lugar. Aí eu falo assim, pô, mas olha o que, que esses caras fizeram. Um era médico no Brasil, se revalidou aqui, e não sei o quê, e correu atrás e formou a clientela, e o cara, esse cara malha 5 horas da manhã, porque ele não tem tempo de malhar em outro horário. Porra, mas às 5 horas da manhã é dureza. O cara malha às 5 da manhã. Trabalha. O outro, você conhece, é, muito amigo, o cara trabalha de segunda a sábado, atende não sei quantos clientes por dia. Tá prosperando, fez. Veio para cá, trabalhou de tudo. Pô, trabalhou de, de, de lavagem de carro, trabalhou de tudo. E, e por fez o curso de enfermagem para poder se validar e tal, e agora o cara tá prosperando. E essa. Amiga, tá lá jogada, começou um curso não terminou, aí não sabe o que faz, aí não começa nada. Também fazia isso no Brasil. Chegou aqui podia, tá plantando algo para prosperar no futuro. O que que o marxismo diz? O marxismo diz que o meu amigo é opressor e que ela é oprimida. E que ele foi beneficiado e ela não. E, e ela não. Aí ele quer pegar o o que esse cara recebeu e dá para ela a força a força começa então, com imposto se não quiser cadeia se não quiser morte e, no, e na com, na comparação de novo para análise bíblica que o que o Jordan Peterson faz ele diz que o sacrifício de Caim não era da mesma qualidade do dia, do, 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 do Abel do diabel então na visão marxista, se Deus fosse marxista, ele ia pegar o sacrifício de Abel e ia dividir por, por ambos e ficava tudo certo. Né? A, a, o sentimento é o sentimento da, da revolta, é o sentimento do eu mereço mais, que é o que Caim sente em relação a Deus. Né? Por que, que o meu sacrifício não é aceito e o de Abel é? Então, a pessoa que está, às vezes, sacrificando algo de menos qualidade ou não dando tudo de si, que olha com inveja e ressentimento para a pessoa que, que conseguiu é, o sucesso. É extremamente importante essa abordagem que o Jordan Peterson fez e o Paulo está comentando aqui, porque algumas pessoas, eu, eu vejo muito pessoal comentar assim, Paulo, é, ah não, a gente vai ter uma vitória eleitoral e a gente vai acabar com os comunistas ou seja, como se o comunismo fosse um, uma mera atividade política eleitoreira ou seja, você vai ali um grupo de políticos, eles mentem enganam as pessoas, ganham voto e fica lá no poder não é isso não é isso porque você sabe que ele, parte desse processo que a gente acabou de falar aqui é, ele ganha voto é, o, o ganha voto aqui, eu estou contando até a fraude tá? ou seja ele, é, existem, existe uma quantidade de pessoas na sociedade que está disposta a é, eu não digo permitir mas a, a ou calar ou aprovar aquilo que o comunista fala e faz o comunista não pode fazer e falar certas coisas se ele não tem ressonância na sociedade se ele for criticado pela sociedade ele vai fazer de tudo que essa crítica suma e ele vai calar pessoas que instigam a sociedade a criticar as ações dos comunistas. Então, deixa bem claro que para vocês, eu tentei ser o mais conciso possível, mais simples. Mas o comunista ele não pode aplicar as agendas que ele tanto deseja da noite para o dia, mesmo quando ele tem todos os poderes. Por exemplo, poder militar, poder político, poder judiciário, poder legislativo, etc. Não importa quanto poder ele tem, ele não pode aplicar tudo o que ele deseja porque de alguma maneira ele precisa ser aprovado pela sociedade na qual ele vai atuar. Então ele vai sempre pesando a mão, ele vai sempre calculando o quanto que a mão dele pode de fato fazer o que ele deseja, porque ele precisa agir com cuidado. Então isso significa que o comunista ele tem apoiador, ele tem é, audiência o socialista, o marxista, o comunista, o woke, ou seja lá o que for, ele tem uma parcela da sociedade que não é pequena, que o apoia, o protege de estadinho dele, não, não, não concordo com tudo que ele diz, mas ele precisa estar ali fazendo isso, porque é bonito, porque o outro lado também não vale nada, etc. Ou seja, em alguma proporção, em alguma camada, em, algum, em alguma parte do degradê de apoiador do comunismo, a sociedade está ali, ela está tingida pela mentalidade revolucionária e essa mentalidade revolucionária é a inveja que o Paulo está apresentando aqui, que o Jordan Peterson mostrou. Então, se você repetir mais uma vez depois de assistir essa live, não porque a gente vai conseguir uma vitória política e a gente vai acabar com o comunismo, saiba que depois de assistir essa live, se você falar isso você é burro, você é maluco, porque você está pensando que o comunismo é uma construção política eleitoral ou econômica. Ponto final ela não é o, o, ele não é o comunismo ele não é uma estrutura essencialmente política e econômica o comunismo ele é uma instituição cultural ou seja ele é uma cultura Sim. ele é uma mentalidade é ele ele, ele ele o Jordan Peterson descreve como um espírito o Olavo fala que é cultura e o, sabe que, é que o Olavo fala que uh, o Olavo fala cultura ah. Mas só que na, no curso do Olavo sobre cultura é a parte mais brilhante para mim no curso do Olavo, que ele vira e fala assim: a cultura não é a produção artística, mas o espírito que inspira o artista a fazer aquilo, ou seja, é a mesma coisa. Exato. Os dois estão falando a mesma coisa, tanto de olavo Peterson como do Olavo. E eu não sei se tem tanta diferença disso por uma pessoa que só consegue pensar dessa forma por uma pessoa possuída por um espírito imundo para usar um termo bíblico. Sim. Eu não sei se há tanta diferença assim. Porque quando uma pessoa dessas fala, o discurso dela é tão uniforme, é tão previsível. Muita gente falava: "Paulo, como é que você conseguia debater na Jovem Pan com todo mundo, etc?". Eu falava: "Pô, porque os argumentos são tão previsíveis. Eu já sei o que que a pessoa vai falar. Não vem nada de novo. Não vem nada de criativo. E como não vem nada de novo, como já sei o que a pessoa vai falar, eu não tenho nem que pensar. Eu já sei a resposta. Porque eu já pensei a respeito desse assunto antes. Você não teria discordado se você não tivesse pensado sobre ele. Exato. Essa é a diferença entre eles e, é. e nós. Né? Então, quando todas essas pessoas têm um discurso. Eu sento para conversar com vocês e discordo sobre uma porrada de coisas durante horas. Uhum. Isso é, é uma conversa. O pessoal não sabe isso. Não, é, mas isso é uma conversa. Quando essas pessoas sentam e falam, o discurso é exatamente o mesmo o tempo inteiro. Então, não tem diferença. Não, nunca vem nada de criativo. O que a Amanda Klein vai falar nunca vai ser diferente do que o que a Miriam Leitão vai falar, o que a Vera Magalhães vai falar. Porque essas pessoas <laughs> Nem a Jojo Todinho fala alguma coisa? Eu não sabia. É, Nunca ouvi. É pra, é pra mim o mesmo nível, né? É não, é, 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 não, mas é. é, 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 é que o Miriam Leitão acabou tendo que ouvir pro ofício. A Jojo Todinho não precisa. Eu também não, mas é porque eu sei que é tudo igual. Então, mas é, é, as <laughs> conversas são todas iguais que são iguais. Não vem nada de original. Por quê? Porque essas pessoas não são mais elas. Elas estão possuídas por, essa por uma ideologia, que... por um espírito. E é o mesmo, esse da inveja, eu falei para as questões financeiras, mas é exatamente o mesmo do espírito, do, do problema da, da gorda no outdoor. É a mesma coisa. É exatamente a mesma coisa. Que é exatamente a mesma coisa do Caim do Abel. Então, tem um meme na internet que é maravilhoso. Que é assim: é, resolução de 2020, virada do ano. É, resolução para 2020 perder 3 quilos. Resolução para 2021 perder 7 quilos. Resolução para 2022 perder 10 quilos. Resolução 2023 parar de, é, começar a lutar contra os valores opressores da sociedade patriarcal, <laughs> os padrões de beleza opressores da sociedade Isso patriarcal. É. Então, assim, que a feminista geralmente é uma gorda que desistiu de ser bonita a verdadeira feminista saiu uma pesquisa esses dias que sei lá 47% dos brasileiros se consideram feministas eles não têm ideia do que significa ser feminista eles acham que ser feminista é acreditar nas mulheres fortes acreditar que as mulheres são capazes acreditar que as mulheres devem é, devem ser fortes devem ter fortaleza é essa é a merda de estar desinformado né porque a mulher que está Está ali na faculdade Menina Novinha e tal. Se ela é questionada se ela apoia ou na, a, a agenda feminista ou se ela apoia o feminismo, na cabeça dela, a palavra feminismo significa ajudar aquela mãe solteira a não ser esbofeteada por um homem que estava cheirando cocaína, dando tapa na cara da mulher e batendo nas crianças. É isso que, na cabeça de muitas pessoas, tem como feminismo: ou seja, ajudar as mulheres que estão sofrendo. Ou aquela mulher que foi menosprezada no trabalho, mesmo tendo mérito, mas porque era um, uma preferência uh, por homens, ou seja lá o que for. Ou seja, o que está na cabeça da, das pessoas com relação ao signo, né? ou seja, a referência dela é totalmente diferente da referência do, da própria feminista totalmente diferente das pessoas que operam a agenda feminista. Então, é, é necessário, é urgente. Que em todo e qualquer debate vocês não fiquem atentos às palavrinhas que são utilizadas. As palavrinhas, elas são signos. Elas são. Sabe quando você está na festa de casamento? Que você segura aquele negocinho que vem, vem um sinalzinho assim, igual a placa de trânsito? Então, as palavras, elas são essas plaquinhas de trânsito. Você não tem que estar tá discutindo as plaquinhas de trânsito. Você tem que estar tá discutindo a referência da plaquinha de trânsito. Ou seja, o, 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 qual a referência desse signo? E a partir dali o debate começa. Porque, senão, do contrário vocês vão ficar discutindo palavras. Que hoje, é o que você falou. 90% das discussões são discussões de palavras. Só palavras. Por isso que 90%, 90 das perguntas que as pessoas fazem, eu, eu, eu respondo com depende do que você quer dizer com essa palavra. Claro. Porque o arroz não fala que ele defende a democracia. Exato. O que o Barroso defende como democracia e o que eu defendo como democracia não são a mesma coisa. Moraes não fala, eu defendo o Estado democrático de direito. Eu, eu não quero falar de STF Barroso aqui é aberto no YouTube. Eu queria... ah, tá no YouTube vamos, vamos a locals. gente ainda está no YouTube, vamos pro, é, vamos pro Locals. Eu queria é, convidar a você que está nos assistindo no YouTube, tem 11 mil pessoas nos assistindo agora, a entrar no link aqui embaixo da descrição para assistir a próxima hora dessa live no locals.com. Uh, é de graça para você. A próxima meia hora vai ser de graça e depois fechada só para os apoiadores. Aí a gente vai falar de. Ainda tem bastante tema cabeludo aqui para a gente abordar, né, Alan, O que, que tem ainda aí? Eu quero falar tanto do, da, da crítica do Estado, do, o, o editorial do Estadão, com relação a Alexandre de Moraes, Wall Street Journal, New York Post falando também, uh, mais coisas acontecendo, a libertação dos presos, que foi inclusive o tema que está lá na, no editorial do Estadão. Ah. Parece que foram hoje liber, libertos mais de 130. Isso, exatamente. E, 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 e o Estadão fez uma crítica jurídica muito interessante sobre isso. E mas o, e, e também tem as contratações maravilhosas que estão acontecendo nas mulheres dos políticos. Né? A esposa do Marcelo Freixo, que agora está na SECOM. É, tem outras esposas também que estão ganhando cargos. E eu quero comentar isso com vocês. Um presente do Dia das Mulheres. Então vou pedir a vocês que estão nos assistindo aqui uh, para entrarem no link do Locals.com, vocês que estão no Rumble e no, no YouTube, uh, conheçam. Se você está no YouTube, deveria estar tá assistindo no, no Rumble, porque o Rumble é tão é melhor do que o YouTube, né? tão bom tecnologicamente, mas melhor, porque não tem censura, não tem, não tem assunto proibido. Tem um monte de coisa eu, eu queria falar com você um pouquinho sobre 6 de janeiro se der tempo sobre as coisas que estão saindo sobre o que está acontecendo com o Tucker Carlson e tudo mais uh, então convido a vocês para continuarem essa live assistindo essa live agora clicando aqui no link da descrição pode ser tanto no meu loucos quanto no loucos do Alan depois quando a gente fechar para apoiadores pode ser tanto uh, para apoiadores do, do meu loucos quanto do, do Alan tanto faz eu até falo façam o do Alan Uh, se só puderem fazer um façam o dele não façam o meu Justin, assim ah uh, let's let's, let's end YouTube and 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 Rumble uh, remove all that and